Olá pessoal, aqui é o professor Márcio Góes que está falando e aqui nós temos nossa primeira videoaula com relação ao curso de Fundamentos de Desenvolvimento Web. Nesta primeira videoaula, nós iremos tratar justamente do histórico da internet, da onde começou e também toda a evolução histórica que nós tivemos com relação à internet e também a diferença dela com o conceito de web. O formato de nossas apresentações serão desses, né? Nós temos uma apresentação padrão, né? Então, a cada aula nós temos os tópicos, os objetivos que nós vamos tratar em cada uma das aulas, e toda a apresentação está baseada no material que está disponível para vocês lá no ambiente de educação à distância do MedioTec, do Instituto Federal do Pará, né? Então, nesse primeiro ponto, nós iremos. Essa aqui é uma contracapa padrão, né, que você já deve ter tido acesso. Nosso objetivo é contextualizar o surgimento da internet, apresentar os principais conceitos envolvidos no funcionamento da internet e conhecer a finalidade e funcionamento da internet, tá? Tá própria. Bom, vocês têm que entender que existe uma diferença entre web e internet. A internet é a grande rede de computadores em si, ou seja, computadores conectados, né? A web é um conceito relativo à forma de acesso à internet, né? Então, se vai fazer um desenvolvimento web, a gente vai desenvolver para aquilo que permite que eu tenha acesso para a web, né? E aí, gente, como muitas coisas com relação à evolução da tecnologia, acabou se dando a evolução da internet a partir, né, de atividades militares, procedimentos de atividades militares. E quando isso começou, na prática, né, se iniciou com a conexão de vários locais, né? E nesta conexão de vários locais, a partir dela foi identificado que haveria a possibilidade de se ter uma extensão dessa conexão, né, territorial, para outros computadores em lugares totalmente distantes e diversos nesse nosso planeta, né? Bom, basicamente, quando tu fala da internet, vocês têm que ter uma rede de comunicação de acesso de quem? Do nosso cliente para um ponto de presença. Que esse ponto de presença é que vai se conectar à internet, né? E a partir disso, dessa comunicação, desse ponto de presença à internet, vai ser possível que o nosso cliente, né, aquele que vai receber o resultado que foi pesquisado na web, possa receber, né, as informações que vêm provenientes dessa grande rede. Se acostumem a ver o exemplo que é dado, esse formato que é dado para a internet como uma nuvem, que vocês vão ver isso em várias literaturas, em vários artigos de revista que normalmente se trabalha com esse formato aqui. Correto? E aí, gente, algo que é muito importante que vocês conheçam, que é o endereço IP. Não faz parte do objetivo desta disciplina ter um conhecimento profundo do endereço IP, mas é importante que vocês saibam que ele existe e é a forma como se endereça os resultados, as páginas na web, né? Então, este endereço IP, ele é formado por quatro partes, né? Chamado de octetos, né? Então, nós temos aqui a primeira parte, a segunda parte, a terceira parte, a quarta parte. Aqui onde vocês estão vendo, host, é o do local, tá? Veja que tem 255, 255, 255, 255. Por que octeto? Imaginem que nós temos os números binários, né, de 0 e 1. Então, nós temos dois números binários. 2 elevado a 8 dá 256, mas como começa em 0, 255. Então, é por isso que nós temos, é como se aqui fosse 2 elevado a 8. Aqui nós temos um octeto, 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 tá? Quatro partes, quatro octetos. Beleza? O da classe A, a
A primeira parte representa a rede, correto? E as outras partes representam já o caminho ou local interno para a localização dentro dessa rede. Na classe B, nós temos os dois primeiros relativos à rede e o local se trabalha com os dois últimos octetos. E na classe C, a rede representa os três primeiros octetos e no último nós vamos ter o caminho, né? O local. Então é comum vocês verem, por exemplo, na internet, começando com 192, que é o caminho natural para vocês terem acesso a algum serviço na web, e às vezes nas redes internas vocês têm 10 aqui. Então estão representando as redes, né? Diferenciando as redes. Bom, os DNS é como vocês vão encontrar esses endereços aqui. Esses endereços, eles são extremamente importantes, mas são difíceis de decorar, né? Imagina vocês decorando o número de telefone. Hoje em dia ninguém decora mais número de telefone, né? Está tudo gravado no celular. Mas se vocês quiserem decorar esse número aqui para encontrar um endereço na web, obviamente eles não são muito fáceis de decorar. Se você pega um endereço que tu tens 8, 6, 12 dígitos, né, separados por ponto, é bem complicado fazer essa memorização. Por isso que nós temos os DNS, né, que é o chamado Domain Name System, que na prática é como vai ser dado os endereços, né. Normalmente começa com o quê? Com o domínio raiz, depois pode ser precedido de ou de com, org, br ou ar. Vejam que o br e ar representam, né, o domínio de primeiro nível, o país, né? Veja, br e ar. E com org, gov, edu, domínio de segundo nível, e aí tu chega exatamente quem é o cidadão, né, que vocês vão acessar. Por exemplo, no livro de vocês tem do MEC. O MEC, para chegar lá, é mec.gov.br, né? Eu não tenho aqui, mas poderia ter, por exemplo, um outro domínio aqui que é da Justiça, JUS, né? Então pega o endereço do CNJ, que é um órgão da Administração Superior. Ele já ficaria nesse nível aqui embaixo, cnj.jus.br, né? Então, gente, isso aqui facilitou a localização. Então, isto aqui, na prática, ele representa um endereço IP, né? Então, tu está dando nome para localizar aquele endereço IP. Então, é muito mais fácil identificar por aqui do que por aqui. Perfeito? Voltando para cá, né? E o que a gente pode fazer com a internet? Nós podemos acessar nosso correio eletrônico. Creio que todos vocês devem ter um e-mail, né? Hoje já é algo assim tácito, né? As pessoas terem e-mail, se comunicarem por e-mail, receber notícias, informações por e-mail. Nós podemos acessar a identificação do e-mail, né? Nós temos o nome, aí tem o sinal de arroba, aí a identificação do domínio, é assim que a gente encontra a identificação de e-mail na internet, né? Vocês podem fazer upload, download de documentos. Vocês podem acessar mensageiros, né, de comunicação, como por exemplo Skype, entre outros mensageiros que nós temos aí, né. O próprio WhatsApp, né, que hoje está bem popular, ele é acessado se vocês tiverem um plano de dados com a internet nos seus celulares, né. Vocês podem fazer comunicação remota, né, ou seja, vocês podem acessar um computador que esteja em um outro local a partir da internet, né? E vocês podem, desculpa aqui, desculpa, voltando, vocês podem acessar todos os endereços web a partir disso, beleza? Então, gente, essa foi a nossa primeira aula. Espero que vocês tenham compreendido bem esses conceitos. Vejam os vídeos que nós colocamos aí para vocês assistirem. Existe um vídeo muito legal sobre a história da internet e eu encontro vocês na próxima aula. Até mais.